Oi pessoal, eu sou a Adriana e você está no caminho da Adri. Hoje no caminho da Adri, quero ensinar para vocês uma respiração que se chama respiração Brahmari, ou respiração ao som da abelha. Essa respiração é muito útil para gente, principalmente agora nesses tempos, né? Que muita gente está com muita ansiedade, com dificuldade para dormir, né? Essa questão do isolamento social, né? Que acaba deixando a nossa mente mais inquieta. Então, e tantas coisas acontecendo, né? Então, essa respiração, esse pranayama, ele ajuda a gente a ficar mais tranquilo, a ficar mais calmo, e ajuda a dormir melhor. Né? E eu resolvi gravar hoje esse vídeo porque hoje é o Dia Mundial das Abelhas e as abelhas também são tão importantes para nós, para a vida na Terra, né? Para o meio ambiente. Então, vamos aprender a respiração, o pranayama das abelhas, tá? Então, como é que é? A gente vai sentar com as costas eretas e aí vai colocar os dois dedos indicadores aqui nesse lóbulo das orelhas. E aí a gente vai inspirar e quando a gente expirar, a gente vai fazer o som que é o som das abelhas. Então a gente vai inspirar e expirar 3 vezes. Então inspira. Inspira de novo. E a última vez, inspira. E aí, aqueles pensamentos, né, que estavam muito acelerados na nossa cabeça, o som das abelhas, ele faz os pensamentos se aquietarem mais, né? E isso dá uma tranquilidade pra gente e ajuda, né? Você pode fazer antes de dormir, ou você pode fazer antes de meditar, para que a sua mente fique mais centrada, tá bom? E meditem, né? Respirem, que isso ajuda a gente passar por esse período com mais tranquilidade, né? E com mais presença, tá bom? Até a próxima!